moçada do YouTube, Symphony Hell na área com mais um gameplay de Battlefield 3 pra vocês. Pessoal, um gameplay hoje um pouco diferente. Esse servidor aí é o servidor do causegaming.net, é um servidor aí de 250 tickets. Um servidor muito bom, você pode até postar uma partida completa. Essa aí ela durou em torno de 12 minutos, mais ou menos, se não me falha a memória. E no fim das contas aí eu fiz um placar de 53/22 com a Remington, com slugs. É isso mesmo, você não ouviu errado. Symphony Hell agora tá testando as munições de slug. E olha só, de todas as shotguns do Battlefield 3, as que eu menos joguei foi com a Remington e com a Dao 12. A Dao 12 eu não curti muito porque você demora muito para recarregar, viu? E com isso você pode se atrapalhar e morrer na hora que você tá recarregando. E a Remington eu joguei algumas partidas com ela, eu tenho algumas kills com ela, algumas horas de jogo, mas quando desbloqueei a sniper, eu simplesmente esqueci a Remington, encostei a Remington de lado. É, você já deve saber que a Spaz 12 é a minha shotgun preferida no BF3, e em seguida aí da M1014. A M1014 é muito boa, mas ela não tem um alcance tão significativo se a gente for comparar com a Spaz, por exemplo. A Spaz ela tem um dano bem legal, e ela tem um alcance bem legal, então ela realmente ela preenche aí tudo que é pra se preencher no quesito shotguns. Tem gente que não gosta da sniper porque é arma de DLC e tal, e até parece que hoje em dia virou apelação ter arma de DLC, usar arma de DLC. Cara, é realmente muito complicado, porque DLC tá aí, compra quem quiser, e quando você começa a chorar pra essas coisas, DLC era só o que faltava, né? Ficar chorando pra DLC, meu Deus do céu. Mas enfim, tem gente que chora. O que eu vou dizer é o seguinte, que se eu fosse eleger uma shotgun no BF3, eu elegeria com certeza a Spaz. A shotgun assim, que realmente dá aquele feeling de você jogar com shotguns é a Spaz, é a Remington, que são pump action, né? Enfim, questão de gosto. Eu vou eleger aí como a melhor shotgun do BF3 a Spaz 12, seguida aí da M1014. Ok? Mas olha só pessoal, tô aí com munição de slug. Como vocês já me conhecem um pouco aí de outros vídeos, eu não curtia jogar muito com as munições de slug, principalmente porque eu acho que quando você coloca munições de slug na sua shotgun, a sua shotgun vira uma espécie de sniper, né? Você tem que calibrar um pouquinho mais a mira. Mas isso tem um grande porém, tem todo um porém em cima disso, certo? Eu passei a jogar um pouco de slug, com a munição slug aí, e realmente, cara, tá muito bacana de jogar com slug depois que o game roda aqui a 60 frames sem travar. Eu descobri que todo meu ódio dos slugs, ódio que eu digo assim, né, de não gostar de slugs e tal, era porque realmente quando o jogo tava rodando aqui antigamente, ele caía 25, 15 frames, ficava oscilando muito. Enfim, meu PCzão, meu antigo Black Hawk tava no fim da vida, e realmente isso atrapalhava, né? Essa partida, por exemplo, aí, se vocês já perceberam, eu tô com um pouquinho de lag. Tem horas que eu atiro. Aliás, passou uma cena agora pra trás aí, logo no começo do vídeo, que eu dou um tiro de RPG, eu atiro em um cara lá do outro lado do mapa, e depois de uns 2 segundos que o tiro sai, já em outro cara aqui. Enfim, tá um pouquinho de lag aí, é um servidor gringo. E como vocês já sabem, aqui de vez em quando a net também não ajuda, dá aquela oscilada like a boss, e aí realmente fica muito estranho. Mas vamos falar aqui dos slugs. Cara, na moral, é muito bacana jogar com os slugs, certo? Eu tô curtindo jogar com slugs, na Remington principalmente. Eu não gosto de equipar os slugs em outras shotguns, M1014, Spaz. A Remington, eu só uso ela com slugs, ok? E assim, miras ópticas de 12x, de 4x, 7x, eu realmente nunca curti usar, nem nas snipers eu gosto de usar. Eu prefiro o Iron Sight normal, ok? Pra mim, jogar de slug com uma mira dessa, você ficar do outro lado do mapa, esperando a galera passar pra você dar aqueles headshots a 500 metros de distância, realmente pra mim não tem graça. Eu prefiro partir pra cima com o slug e dar aquela calibrada na mira. Realmente tem que ter um pouquinho da mira mais afiada para você poder jogar com essa munição, já que ela é uma munição sólida e você tem que calibrar a mira para não errar. Vocês vão ver em alguns momentos aí que eu tô dando umas vaciladas, dando umas rateadas na mira. É porque realmente eu tô com muito aquele costume de jogar só com a buckshot. Buckshot é só você colocar
no rumo do oponente atirar, as paletes se espalham e acerta o seu alvo. Com a slug não, tu tens que ter realmente uma mira um pouco mais calibrada. Antes e tal, logo quando eu comecei a jogar Battlefield 3, eu testei um pouco da munição de slug no Conquest, aqueles mapas enormes e tal. Cara, mas a onda mesmo é Noxar, cara. Noxar é fora de sério. E assim, não tem dessa, se você calibrar sua mira, se você conseguir acertar aí a sua mão, conseguir dar aquela calibrada like a boss na sua mira, você consegue jogar tranquilamente no close quarters aí com a munição de slug. Fica muito show, fica muito estiloso, beleza? Então fica a minha dica aí pra vocês tentarem fazer essa combinação, o Remington com slugs. Eu sei que tem aquele lance que o pessoal fala da Remington, que ela tem um bullet lá, alguma coisa, parece que é bullet spread, que é menor que as outras shotguns, e aí você consegue usar o slug sem ter que compensar tanto no bullet drop. Enfim, pessoal, eu tô cagando e andando pra esse tipo de coisas, entendeu? Do que é apelação, do que não é apelação. Aliás, eu acho isso chato pra caramba. Eu acho isso muito, sabe, deprimente, muito... Enfim, é uma bosta isso, cara. Eu acho que o jogo é até bom, entendeu? Mas o que estraga é esse chororô dessa tal comunidade, né, de Battlefield 3, tal comunidade de Call of Duty e tal comunidade de qualquer jogo que seja. Eu acho que tá num jogo é pra usar, viu? Sempre vai ter alguma coisa que vai desbalancear, sempre terá alguma coisa que vai irritar, viu? Mas eu acho que a gente não tem que ficar chorando, feito uma puta desmamada por isso. Tem que partir pra cima e jogar, ok? Mas enfim, pessoal, eu já tô ansioso aí pro beta do BF4, né? Vou trazer alguns vídeos do beta do BF4. O beta vai estar disponível aí dia 1º de outubro pro PC, ok? E, cara, tá muito show. Eu tô assim, acompanhando alguns vídeos na net de alguns gringos. Inclusive eu assisti alguns do Sandy Ravage. Assisti um de um gringo lá, um tal de Jack Frags, e outro de um outro maluco lá, que eles mostraram alguns attachments de algumas armas, inclusive das shotguns, viu? Parece que tá bem legal. Eu só não vi ainda a M1014. Talvez venha com uma DLC no futuro. Enfim, assim espero. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui, certo? Espero que tenham curtido o vídeo, grande abraço a todos e a gente se encontra no próximo vídeo. Valeu! Fui!